inimigos chegarão ao campo de batalha em 5 segundos. Acabe com eles! Tropas a caminho! Eu serei o sacrifício. Devemos reivindicar nossa honra. Determinação traz a vitória. Primeira partida. Eu morro com honra. Eliminado. Prepare-se para ser esmagado. Eu apresento a vocês a Fúria dos Orcs. Um dia, irei libertar todos os orques das algemas. Eles não tiveram escolha a não ser assistir suas casas arderem em cinzas. Ataque a tartaruga! Ataquem a tartaruga. O inimigo abateu a tartaruga. Bem jogado. Para sobrevivermos, eles devem morrer. O inimigo desapareceu. Reúnam. O deserto. O olho da tempestade agora é uma prisão para as almas que sofrem. Aliado eliminado. Eles vão pagar 10 vezes mais caro. Inimigo eliminado. Nossa bandeira será erguida em todos os cantos da terra. A nação celebra com os gritos de batalha do meu clã. As encostas ao novo. Morte aos covardes! Humanos ignorantes. Vocês queimarão até se tornarem. Aliado eliminado. Favorecido. Aliado eliminado. Aliado eliminado. Nossa torre foi destruída. Tô a caminho. O inimigo abateu a tartaruga. Recuar! Inimigo eliminado. Pela honra, golpeamos com o dobro de força. Verdadeiros aliados, exceto nós mesmos.
Experimente meu machado. Inimigo eliminado. Nossa bandeira será erguida em todos os cenários da Terra. Humanos ignorantes. Espera aí que eu tô chegando! Recua! Nossa torre está sobrepurecido! Nossa torre foi destruída. Bom jogo. Vocês queimarão até se tornarem cinzas. Nossa torre está sob ataque. Combinamos com tudo de força. Nossa torre foi destruída. Seu time destruiu uma torre. A torre da base está sob ataque. Enfurecido. O inimigo abateu a tartaruga. Foi destruído. Recua! Inimigo sanguinário! Experimente meu batalhão! Eliminação, aliado eliminado. Eliminou um inimigo! Bom jogo! Prepare-se para ser esmagado! A torre da base está sob ataque. Monstruoso! Nossa torre está sob ataque! Meu coração celebra com os gritos de batalha do meu clã. Neutralizado! Defenda a torre! Determinação traz a vitória. Devemos reivindicar nossa honra. Eliminado. Recua!
deserto do Olho da Tempestade. Agora é a prisão para as almas que sofrem. Você será quebrado! Vão pagar 10 vezes mais caro por isso. Eles não tiveram escolha a não ser assistir suas casas arderem em cinzas. Não há verdadeiros aliados, exceto nós mesmos. A Torre da Vale está sob ataque. As encostas ao norte das Montanhas Lantes é a nossa verdadeira pátria. Um inimigo abateu o Lord. Eu serei o sacrifício. A torre da base está sob ataque. Nossa torre foi destruída. Eles não tiveram escolha a não ser eliminado. As casas arderam de cinza. Não há verdadeiros aliados, exceto os mesmos. Derrota!